Olá amigo, tudo bem? Espero que você esteja tudo bem. Aproveitando, convido vocês para fazer uma caminhadazinha, que caminhar faz bem para a saúde, né? Caminhando aqui, amigo, eu resolvi conversar um pouco com vocês. É, no meu ambiente de trabalho se conversa muito e sai muita conversa. E o povo fala assim, já chegou gente comentando assim, mas rapaz, os hospitais estão cheios demais. Estão muito cheios os hospitais. Agora isso, ele falando assim, isso é no público e no privado, nos postos médicos particular, nas clínicas particular, nos públicos, é muita gente doente. Aí o que é que eu quero dizer com isso? Nos meus comentários eu sempre digo. Mas o que é que está fazendo o povo adoecer? Antigamente, se adoecia tanto, antigamente você não via esse empesto de gente. Não é empesto, é essa multidão de gente nos hospitais, procurando hospitais. Mas o que é que está acontecendo? Vou passar uma dificuldadezinha aqui, pessoal. Vou passar numa água aqui, ó. Olha que poça d'água, tem que passar. O que é que está acontecendo hoje? Ui, pronto. Eu vim fazer caminhada, mas é muita lama por aqui essa época. Ali, ó, onde eu passei. O que é que está acontecendo hoje? Pessoal, as alimentações de hoje, as comidas de hoje, não é como a de antigamente. Está acontecendo hoje uma coisa que não acontecia antigamente. É veneno. Muito veneno. Hoje é tudo na base do veneno. E o povo está se alimentando. Tudo está contaminado. O povo hoje quer não quer sair do conforto. Quer uma comida que esteja pronta. A massa, a bolacha, o que tem de consumido de pão e bolacha, o que é pronto, pastel, hambúrguer, batatinha, isso aí é um empesto. O povo só quer comer isso aí. Charque, você vai para o supermercado, você chega lá, aquela charque cheia de gordura, gordurosa, muita pé. Mas quando vai no outro dia, não tem nem um pedaço de charque. É fardo e mais fardo que o povo consome. Charque, aquela charque. Aí, pessoal, é isso que eu digo. O povo não está se alimentando bem. O povo não está se alimentando bem. Então adoece. Adoece. Se não se alimenta bem, adoece. Eu vou deixar um recado. Aqui eu vou aproveitar aqui esse vídeo. Vou deixar um conselho. Vou deixar um conselho para vocês. Procure se alimentar bem. Ensine para os seus filhos se alimentar bem. Porque você se alimentando bem, você vai ter saúde, certo? Se você ensinar seu filho a se alimentar bem, no futuro você está dando saúde ao seu filho. Isso é um legado que você pode até estar ensinando para o seu filho. Não tem como ele. É um legado que você vai deixar para os seus filhos. Ensina teus filhos a se alimentar bem. Não deixa de se alimentar de porcaria, não, de besteira. Hoje tem muita coisa aí que não é alimentação. Viu? Para se alimentar bem não precisa ser rico, não. É só saber o que é que você vai comer. É muita coisa ruim que o povo está se alimentando hoje. Aí quando pensa que não, está baixando os hospitais. Porque a gente é o que a gente se alimenta. A gente é o que a gente come. Bom, pessoal, se você gostar do vídeo, vocês curtam, compartilha aí, dê um like. Isso é o que eu acho. O que eu acho é isso aí. Fica com Deus, um forte abraço, até mais.